conceito da exposição tem a ver com a questão da taxidermia antropomórfica, que era uma prática muito utilizada na época vitoriana, e, em que, portanto, eram preservados animais em poses humanas. O que se pretende aqui é inverter esse processo, fazendo o contrário, ou seja, criando uma fantasia de taxidermia humana, ou seja, atribuindo formas de animais a um corpo, neste caso o corpo de uma mulher, um corpo feminino. O que se pretende conjugar aqui é o verbo preservar, a questão da preservação, a preservação da vida e uma tentativa, obviamente alegórica, de superação da morte, que acaba por ser um tema que é recorrente quer na fotografia, quer na ciência. E, no fundo, é esta conjugação de conceitos que pretendemos ter aqui nesta exposição Forever Yours. A este projeto vai ao encontro daquilo que eu pretendo, que é a questão de preservar o corpo para sempre. O que é feito na zoologia é feito com os animais, ou seja, o taxidermista preserva a espécie que mais lhe agrada através de vários processos de empalhamento, de embalsamento. Aqui pretendemos, mais uma vez através dessa fantasia, que um homem, o que acontece, o que vamos ver, que está patente na exposição, é um homem que quer preservar o corpo de uma mulher para sempre. De expor no CAB deixa-me em primeiro lugar, obviamente, muito grato. Foi um convite que me foi feito pelo Albano Silva Pereira, pelo Jorge Simões e pela Catarina Portelinha. Deixa-me extremamente grato porque estive ligado aos encontros de fotografia praticamente toda a década de 90 e foi aqui, neste espaço, nesta escola dos encontros de fotografia, que eu formei o meu olhar, que eduquei o meu olhar e que tive a oportunidade de contactar com alguns dos maiores mestres da fotografia. Thank you.